Assim vocês vão ganhar votos pro Bolsonaro, hein? Ah, a praguinha pra ele é melhor pra moto. Dá a praguinha. É pra moto. Moto tem que ser praguinho. Acho que é uma praguinha pra ele. Bolsonaro. Isso aí, gente. Obrigada, viu? Bolsonaro na cabeça. Obrigado. Ih, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Aê! Muito bom, muito bom, muito bom. Qual? Wow.